Fala galera, eu sou o Iago, esse aqui é o canal Turbo na Lata. Hoje eu vou estar vindo aqui fazer um unboxing dos faróis do Vectra, tá? Faróis do Vectra ano 98, creio eu que foi até o 2000. Acho que até o ano 2000 é o mesmo farol, tá? E acabou de chegar os dois aqui pra mim. Vamos lá ver como é que vem. Bem embaladinho, com a nota fiscal, direitinho. Vamos abrir aí sem muita enrolação. Mas antes já deixa o like aí pra gente, fortalece aí o canal. Comenta aí alguma dúvida, tá? E é isso, bora. Tirar aqui a notinha primeiro. Muita delicadeza, né? Vou tirar aqui da frente. Galera, vem a notinha fiscal, tranquilinho. Esse farol aqui custou R$161, tá? Cada um. Os faróis máscara negra, tá? Vamos lá. O lugar que eu tô aqui tá meio ruim de tá filmando, tá galera? Vocês desculpa aí, pra vocês verem, ó. Veio bem embaladinho. Cheio de papel. Tamanho do bichão. Vou jogar essas caixas aqui. Caramba, eles se preocuparam mesmo com a embalagem dele, pra ele vir bem filézinho mesmo, bem guardadinho. Muito bom. Deixa eu ver aqui. Nossa, vocês não tem noção do que é bom o cheirinho de coisa nova, gente. Melhor parte de abrir isso aqui é o cheirinho de novo. Muito bom. Aí vem até a borrachinha de vedação. Vem com a borrachinha de vedação também, ó. Aí galera, monstrão, máscara negra, bonitão, ó. Gostei bastante, viu? Muito bonito mesmo. Nossa, o Vectra vai ficar perfeito isso aqui, gente. Cê é louco. Abri o outro aqui, pôr um do lado do outro pra gente ver, né? Até porque eu tô curioso, tô com medo de ter vindo um lado só. Morro de medo quando eu compro essas coisas que é impar assim, de vir lado errado ou vir um só. Já tirei essa dúvida. Vamos lá, deixa esse aqui. Tcharam!
Aquele mesmo padrão, papel pra caramba. Minha mãe vê isso aqui vai ficar louca. Esse veio mais embalado do que o outro aí. Bonitão também. Esse eu não vou tirar essa película, não. Eu tirei do outro. Já deu pra ver do outro, né? Esse eu vou manter porque o outro lá eu vou tentar pôr. Às vezes nem vai dar pra colocar película de novo. Fica a mesma borrachinha, ó. De vedação, tudo bonitinho. E graças a Deus veio o lado certo. Veio os dois lados. Do jeitinho que eu precisava. Olha aí que bonito. Nossa, vai ficar muito foda. Vem com uma conexãozinha que o meu não tinha. O meu não tinha mais essa conexãozinha. O meu já era o fio passando lá de pra dentro já, dos faróis que estavam no meu carro. Legal. E é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Vou filmar com a câmera traseira do celular, dar mais um takezinho pra ver se pega mais detalhes, porque aqui a gente fica meio travadão, né? Mas é isso, esse aqui foi o vídeo de hoje, espero que vocês gostem aí. Vocês que têm Vectra, que queria estar comprando, né? Eu comprei no Mercado Livre. Assim como eu sempre faço esses vídeos de unbox, porque eu gosto de ver antes de comprar, né? Ver como vem, como é o produto. E eu achei que vai durar bastante tempo, a qualidade dele é bem boa, não é um plástico duro, tá vendo? Ó, ele é maleável, não é aquele plástico que resseca, entendeu? Ressecado, duro. Então eu creio eu que vai durar mais tempo aí. E é isso, assim que eu montar ele no Vectra também, eu já faço um videozinho mostrando como ficou lá. Nossa, vai ficar muito lindo, isso é louco. Vou estar comprando também logo mais aquelas auréolazinhas, olho de anjo, sabe? Aquele LEDzinho redondinho, vou estar pondo nele. Nossa, vai ficar show. E é isso, galera. Esse aí foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem aí, curte, comenta aí, alguma dúvida, tá? E é isso. Valeu, galera. Evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here